Óculos ou 10 mil reais? Óculos ou 10 mil reais? Por que esse óculos está tão caro? O que ele tem de diferente? Não acredito que eu paguei 10 mil por isso. Mãe, escolhi um óculos. Sério, meu filho? Que legal. Coloca o óculos aí para ver se fica bom. Eu era uma stripper. Como assim você era uma stripper? Como é que você sabe disso? Foi na minha juventude, não conta nada pra ninguém. Então isso é verdade? Então isso daqui revela segredos. Empregada, vem cá. O senhor me chamou? Fica parada aí. Tá. Eu sou sua verdadeira mãe. Não é possível.